Queridos amigos e irmãos, continuamos a nossa reflexão sobre a superação da violência. Neste sentido, Jesus anuncia o Evangelho da reconciliação e da paz. À luz da palavra definitiva de Deus, que nos é dada por Jesus, é que toda a delicada temática da violência e da vingança na Bíblia recebe uma resposta definitiva. O centro do Novo Testamento é Jesus, que é, por excelência, uma pessoa não violenta. Por isso não se encontra nenhum tipo de incentivo à violência em suas páginas. Muitas imagens utilizadas para falar da luta contra o mal e do combate espiritual que o cristão precisa ter são evocadas de ambientes militares, mas referem-se a atitudes de discípulos mais que de demonstração de força sobre alguém supostamente inimigo. Não é para impressionar que a parte mais antiga e mais desenvolvida do Novo Testamento seja o relato da paixão de Jesus, um evento violento e injusto que se inicia com a prisão, passa pela flagelação até o seu ocaso na crucificação. Embora seja assim, a tentação da violência permanece viva dentro os discípulos de Jesus, como pode ser visto na iniciativa de João e Tiago em fazer descer fogo do céu para consumir a cidade samaritana. Pensam em recorrer a armas para garantir a proteção de Jesus, reservando para isso duas espadas. Pedro, que fere um servo do sumo sacerdote. Todas essas atitudes de seus discípulos encontram em Jesus uma reprovação que os adverte, lembrando que o fruto da violência será a violência, como diz o dito popular: quem com ferro fere, com ferro será ferido. Que não devem buscar dominar os mais simples, mas que o maior é sempre aquele que serve, porque o reino dos céus pertence aos pacíficos. Jesus oferece e prega o amor aos inimigos, fundamentando esta atitude a Deus Pai. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Ora, eu vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Assim vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus, pois ele faz nascer o seu sol sobre maus e bons e cair a chuva sobre justos e injustos. Se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Os publicanos não fazem a mesma coisa? E se saudais somente os vossos irmãos, o que fazeis de extraordinário? Os pagãos não fazem a mesma coisa? Sede, portanto, perfeitos como o vosso Pai Celeste é perfeito. A perfeição solicitada em Mateus é dita no Evangelho de Lucas como misericórdia. A lógica da reparação proporcional à lei do talião que limitava a vingança agora torna-se insuficiente. Jesus propôs algo muito superior. Ouvistes que foi dito: olho por olho e dente por dente. Ora, eu vos digo, não ofereçais resistência ao malvado. Pelo contrário, se alguém te bater na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Se alguém quiser abrir um processo para tomar a tua túnica, dá-lhe também o manto. Se alguém te forçar a acompanhá-lo por um quilômetro, caminha dois com ele. Dá a quem te pedir. E não vires as costas a quem te pede emprestado. Como anunciado pelo profeta Isaías, para vencer o mal,
o Cristo não precisará de guerras, porque basta a força de sua palavra. Embora em alguns passos do Evangelho Jesus seja apresentado como protagonista de cenas que, a grosso modo, poderiam ser vistas como agressivas, isto se dá devido ao gênero literário profético e apocalíptico que se servem de cenas de força. No entanto, essas expressões nunca são dirigidas contra o homem, e sim contra aquilo que pode destruir o homem em seu interior. Jesus vai contra aquilo que se opõe a Deus, a hipocrisia, o pecado e a recusa da salvação. O novo equilíbrio entre fazer justiça e a superação da violência é apresentado sobretudo no episódio onde os fariseus apresentam a Deus uma mulher surpreendida em adultério. Jesus, antes de se dirigir à mulher, ajuda os presentes a tomarem consciência dos próprios pecados, revelando que para este pecado não era necessário agir com violência, e sim recuperar a mulher através de uma atitude misericordiosa. Assim, a exortação de não pecar mais, feita com misericórdia, realiza melhor o que é desejado pela lei mosaica do que a lapidação da mulher anteriormente proposta. Desta forma, através de seu entendimento e seu agir, Jesus demonstra a não viabilidade do uso da violência, mesmo que na busca de uma justiça reparativa. O fim a ser alcançado não pode ser o restabelecimento da ordem política e social, ou mesmo do culto religioso que a violência funcional tentava proteger. O fim verdadeiro é a vida e a liberdade de cada homem para que possua a vida e a tenha em abundância. Nas bem-aventuranças, Jesus declara que aqueles que promovem a paz serão chamados filhos de Deus. A promoção da paz se torna um ministério de todo cristão, uma paz deixada por Jesus. Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não é a maneira do mundo que eu a dou. Os cristãos são portadores da paz, porque mesmo sendo recusada, retorna a eles. Por isso, são capazes de pacificar o mundo. Será São Paulo a dizer que Cristo destruiu em si a inimizade. Tal expressão ajuda a compreender o método não violento de Jesus, que destrói a inimizade e não o inimigo. E isso é feito em sua pessoa. Uma expressão comum na Idade Média diz que são necessárias espadas para destruir um inimigo, mas o ódio e a discórdia são destruídos com diálogo e proximidade. Por isso, os discípulos que recebem a paz de Cristo são também enviados em missão para anunciar e compartilhar essa mesma paz. A paixão e a morte de Jesus mostram que o pecado possui consequências violentas, inclusive de morte e eliminação do outro. Jesus morre, condenado sumariamente como malfeitor e blasfemo, de uma morte vergonhosa, reservada aos escravos, aos desprezados. Ele, o enviado de Deus, o Messias reconhecido por seus discípulos. Desta forma, Jesus associa o nome de Deus a tantos homens, mulheres e crianças, vítimas de injustiças e oprimidos pela violência, sem defesa possível. Esta morte é consequência direta de sua mensagem.
de sua obediência à missão que o Pai lhe confiou. Jesus crucificado aponta para um Deus próximo dos pobres e dos pecadores. Nele toma corpo a figura do justo perseguido, a imagem de Elias e de Jeremias. É realmente a sua fidelidade à sua missão humana e divina que se sela na paixão e na cruz. A cruz representa uma atitude oposta da parte de Deus, que, para fazer justiça, não usa de violência, mas a destrói, instaurando uma nova justiça. Como lembra um antigo escrito cristão, Deus enviou o seu Filho para nos salvar, para persuadir e não para violentar, pois em Deus não há violência. Que Deus abençoe a todos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.